delícia de arma, cara. Que bezezinho que tá delícia. Tá louco. Não mexe. Tá doido, cara. Um pretinho. Tá Timóque? Essa grossa é boa demais. Bom. Mas ali foi sacanagem, cara. Ali era pra ter deitado, sim. Não sabia que tinha mais um ainda, cara. Eu achei que eu tava tirando você deitado aquela hora no chão, do. Achei que o cara tinha finalizado você, não. Não, ele já deitou e finalizou. Deitei o amiguinho dele. Eu vi que tinha outro. Eu tinha o cara da 12 no, do outro lado. Você matou o amiguinho dele? Matei. Pois é, caiu, né? Não, você matou não, direto ou não? Não. Matei direto, não. Vocês escutam uns passos meio atrapalhados. É burro do jogo, cara. Tinha como arma. Cidade caiu? Caiu. Você, Jack? Tô já eu só hoje. Eu tava matando fácil, agora vai ficar difícil, hein? Só por causa da pressão de gravar. Não é mesmo? Rapaz, não achei nem uma arma automática aqui. Em cima dos galpões lá no outro lá tinha a Vector. Não, joga com essa M16 mesmo. Eu tô com a M4 e a KM aqui. Aqui você já não acha boot mais, né? Não. Não tem nada aqui, velho. Servidor. Deixa eu usar os skipinhos pra você ali. Dá uma olhada, vai que tá uma cardzinha. Ah, cardzinha até que vai, mas... Pai, aquela UMP tá mentirosa também, hein? Deixar a KM aqui, Pex. Já? Ah, já peguei a KM aqui. Tem M4 aqui. Tô de QBZ M4, velho. Tá louco. Quer uma QBZ? Tem uma QBZ aqui. Ah. Já tô aqui já. Já consigo achar um automático aqui.
Achei que eu queria achar aqui Douglas, ó. E agora, Duda Cruel, hein? Colete 3, deixa o colete 2 aqui. Acho que eu vou de QBZ mesmo, viu? Já vou, mano. Já me casta em cima, Douglas? Tô. Tem bundinha da M4 aí? Não. Também tô precisando de uma. Ah, você tá com a M4 também? Tô. M4 e QBZ. Tô achando que vai fechar lá pra. Vai, fechar pra cá, né? Bala verde, eu tô com bastante bala verde, precisando do colete 2. Colete 2 deixei no skipping aí perto da rua aí. Deixei um 3 aqui. Lá embaixo, né? Você deixou, né? Foi. E agora, né? Mochila 3 aqui, ó. Tem 4x alguma coisa aí, pega? Eu tô com a 6. Sobrando? Não, tô usando. Ah, não, pode ficar então. Não sei se eu vou com a Mini 14, velho. Agora tem M4. Eu peguei a Mini. Aqui, ó, tem 6x aqui, ó. Cadê? Pega ela. Você vai usar, Jack? Não. Deixei a M4. Vou com a QBZ. Tem que regar 2 estendidos aqui, viu, Douglas? Não, já tô bem já. Só se for o rápido. Não. Estendido só. Deixei o punho aqui, ô Jack. O pretão. Valeu. Os casinhas lá embaixo, você viu tudo, Pex? Passei nela. Valeu, mar. Vocês já estão descendo já? Não. Acho que eu passei nela toda, sim. Mochila 3 pegou? Peguei. Acho que nem podia esperar esses caras que vêm daqui de... Colete 2 pegou no skipinho lá embaixo? De Ratintinha, né? Podia esperar os caras do Ratintinha. Pode ser, mano. Vamos, vou ficar aqui, meu filho. Fica aí, dentro da casa, hein. Quer ficar no skipinho aqui, não? Melhor. Acho que a gente nem caiu gente, né? Tô escutando tiro lá, ó. E 27 vivos só, cara. Mas já? Ah, tem um vindo lá de Ratintinho aqui, Douglas, ó. Tá na ponte já? Tá. Ó, sozinho, tá de SKS. Deixa eu pegar o limpo aqui, ó. Não atira não, viu? Não vai atirar não. Aí, deixa ele apanhar confiança, que ele pode chegar mais perto aqui, ó. Aqui é pegar o vão da ponte ali, pegar a estrada, vai subir pra cá, pro nosso lado. Sai, Douglas. Entra pra cá. Tá curando, Douglas. Ai, Douglas, que dor. Ah, que merda. Caiu direto? Caiu. Tá. Nossa senhora, foi muito...
Tá de bala com a DND subindo aqui, cara. Aí, Douglas, meu herói. Deixa eu ver se tem compensador aqui, Douglas. Tem capa 3, cara. SKS. Olha, rapaz. Nossa, Douglas, tá miado. Fui pegar o capa, você puxou. Aqui, Doug, teu lado, Doug. Nossa, ai, achei que era o Jack, cara. Achei que era o Jack. Ué, eu também ouvi, mano. Que zoado foi isso. Ué, te mataram, Doug? Me mataram, hein? Deu um squad, pô. Nossa, cara, eu achei. Te juro que eu achei que era o Jack vindo pegar o loot. Você viu o que eu falei ainda? Eu tava carregando aquele. Nossa. Ai, não aconteceu isso, cara. Agora tem que assistir do Jack aqui ganhar a partida pra nós. Os caras vão matar o Jack, vai entrar dentro da casa agora. Eu achei que era o Jack, cara. Ah. Sabe aquele squad aqui maluco lá não? Porque lá caiu direto. Porque lá caiu direto, pô. Você veio lá da. De cão. Ah, não é possível, cara. Com certeza que os caras de cão iam vir subindo. Não, mas dava pra ter pego o cara. Você finalizou teu kill lá? Não deu finalizar, mano. Tinha dois em cima dele. Eu deitei ele. Ah, velho. Eu escutei uns passos, eu falei, é, deve ser o Jack, mano. Eu também achei que era o Jack, cara. Agora morremos que nem boot, hein. Os caras falam, matamos dois boot aqui. E o cara me errou tudo ainda, cara. Nossa, mano, eu tava carregando. Nossa. Sacanagem. Tá certo perto do Jack. Oi. O Jack vai morrer no gás, mano. É, acho melhor nem ir lá jogar uma dropinha, Douglas. Eu vou sair. Pera um minutinho, não, já. Não dá pra, vai que ganha. Tá, mano. Vai que ganha. Calma aí, só. Vai que ganha. O jogo tá bugado, mano. Hã? Bugou teu jogo? O jogo tá bugado. Tá bugadão, ó. Não dá pra apertar ESC. O meu dá. Tá assistindo o Jack? Tô assistindo. Ah, agora já era. Vai morrer no gás. Rafael, o Jack veio pegar a loot, né? Que a mulher dele tava falando lá. Tá escutando a mulher dele falar? É, Douglas. Já deixa eu ganhar uma dropinha lá. Mais um. Ó. Oh. Esse veio de ratintim. Veio. Já era pro Jack. E essa ideia que fica debaixo do nome... 08129-8631-AD. O teu também tá aí? O meu é igualzinho, seu. Uhum. Rapaz, vou reportar o Jack. A hora que fechar lá, ele morreu. Né? E tá longe, né? Uhum. Ah.
Tá muito longe, não. Pegar um carro lá e chega lá rapidinho. Edu. Aí, ó. Ó. Até que não, ó. Dá pra você ver. Fechou lá em pai. Se não ia cair em Tambang agora, nem tinha morrido. Ah, vamos sair aqui. Não, vamos sair, que não conta a partida. Sai. Só esperar ele morrer, pô. Eu não tenho como sair. Vou esperar ele morrer. Tamo em décimo. Tá bom, top 10. É, deve ter ficado. Isso em que lugar? Não sei. Promovido. Aí quando você quita, aparece, pô. Travou aqui. É, vamos lá uma drupinha mesmo, né, Douglas? Vamos jogar um duo. Vai ter de boot lá. Matou quantos boot? Sim. Ah, saí da equipe. Nossa, eu achei que era o Jack, cara. O quê? Eu te juro que você achava que era o Jack que tinha pulado assim de nós. Ele ficou do teu lado, você luteando ainda, você viu? O cara não me viu, mano. Tava mais embaixo. Aí, Douglas, meu, deu problema de novo aqui, Douglas. É igual do carrasco, cara. Corrigindo o problema aqui. Os caras devem ter vindo no tiro, Douglas. Tira esse aí, pô. Deixa só a San Roque. Esse mapa grande aí é maior demais. Aham. Uhum. 2 anos pra você ir atrás dos caras. Também prefiro San Roque. Eu ganhei um ano San Roque ontem. Aí eu chamei o carinha lá. Aí ele ficou aleatório, mano. Aí ele morreu de primeiro. Fiz 12 kills. Olha, você viu. Isso aqui, só no lobby você vê o tantinho de gente que tá aí só. Olha pra você ver, ó. Uhum. Dá pra você ver quem que joga aqui, quem que não joga, ó. Ah, ninguém pegando arma pra testar. Tamo ao vivo, hein? Olha lá. Vamos matar, vamos matar uns bootzinhos, né? Os caras caem onde? Bootcamp? Tanto faz. Vou cair lá, né? Prédio azul? Prédio vermelho? Que saia, pode ser. Vamos lá então.
É que cair aqui vai ser só os caras vai cair aqui mesmo hoje. Vai subindo de nível também, vai acabando os boots. Já ganhei duas. Ganhei duas aqui. Esse duo ontem. As duas que eu joguei, ganhei. Ganhou quantas no duo já? Deu uma. Jogou Duas. quantas? Duas? Ah, não sei quantos que eu joguei, não, meu. Não, no modo de dois, tá ligado? Só nós? Anda de lá que é mais gente. Aí, doido, achou um botezinho aí? Quase matou o botezinho. Negador, vamos marcar os caras que vai subir ali, ó. Beleza, tem que achar uma arma boa aqui. Achei. Parado? Não. Oi. Viu alguma coisa aí? Já, dei tiro no monte lá já. Vamos lá pegar esse. Dá pra aluno, pode dar pra aluno. Só o arroz. Fechar. Tá no galpão? Aí, mano. Ah, legal. Tem mais, velho? Não sei. O que aconteceu naquela partida lá, ó? Eu nem te conto. Deu foi mesmo? Direto, Flex? Não, foi direto não. Mas eu acho que era boot. A culpa não foi minha não, né? Não. Eita. Tô com a 6x sobrando, velho. Tem um compensador sobrando, ó. Compensador o quê? Cadê o cedo? Aqui. Cuidado aí. Olha lá, vou voltar pro botiquim. Tá lá, tá lá, viu? Butidor. Eu acho que era. Que foi? Pegou a 6x aqui? Não, peguei não. Aqui, pô, larguei no chão pra você.
você foi, amor? Vou neles, eu vou neles. O que aconteceu? Puta, do outro lado lá. Então, vem pra cá. Bora lutear aqui. Chá sniper. Pronto. Pegou o cara. Tá tentando passar na água aqui, velho. É só que regaceu o capa dele. Morreu direto? Isso era solo. Tava de capa 3. Eu morri, velho. Na frente. Vai passar aqui, ó, do lado de bootcamp. O que vai passar? Os caras atirando, você não viu não? Não sei se é na ilha. Não sei, Douros. É, tá. Tem mais um. Tá sozinho, ó. É dentro de bootcamp aí que você matou? É. Mas eu acho que era boot. Veio muito... Veio muito dando mole, sabe? Nem se expressou reação. Mais um boot aqui, Douglas. Botou com já. 4? Ah, 4 bootzinho. E 4 também. Tô marcando aqui, esses caras vindo aqui. Você que tá atirando, Douglas? É. Opa, opa, opa. Opa, não é boot não, né? Não. Tô chegando, tô chegando. Cai não. Aqui eu morri. É 2, pô. Caralho, hein, Douglas? Não, aqui, ó. De moto, mano. Meu corpo lá. Direita. Uhum. Olha lá, olha lá. Na pedra, na pedra. Aí.
Nossa, olha o boot aí. Até do cara rilar o amigo dele lá. Daqui que eu tô tomando tiro aí. Vai indo, na árvore. Ninguém me trouxe nem um bundinho de M4, cara. Tem um cara na ilha, Apex. A gente vai atravessando a água. Beleza. Era, eu tava atirando nele, esse cara veio costa. De motinha. Aí, na ilha lá, na água. Já vi. Aqui lá, ó, atravessando. É dois? Outro, pegou outro da pedra. Nas pedras, nas pedras. Aí. Caiu direto. Olha lá, olha lá. Mais um. Não sabe onde tá vindo tiro, ó. Ele vai tomar gás, calma. Olha lá, ó. Silenciado, velho. Deixa ele vir agora, pô. Olha lá, olha lá, olha o gás. Fala, equipe. E aí, opa, já ia, velho. Já matou 10, hein, Pet? Só vai. Já. Mano. Agora acabou uma mata, né? Ui. É costa, é costa. Silenciado. Não, costa. A mamãe, mamãe. Vai lá com a mamãe, vai. Ai, boot, filho da puta. Aí. Caralho, velho. Filha de uma puta, rapaz, você viu? Silenciado, mano. Dá pra saber onde vem? Ainda bem que era boot, né? Se fosse um cara mesmo, a gente já tava no Gu já. Tinha ido pro sol. Thales. Se eu matei também. Sem ser boot, foi. Obrigado, cara. Foi muito gentil da sua parte. E os viados parecem do nada nas tuas costas, né? Só pra te espotar nos tiros, né? Nada, eu que tô vendo aqui. É? Eu abri a live. O 17 vivo só aí, Douglas. Dá pra ganhar, hein? Tá bom dia na M4 só. Tá live, tá no YouTube, Jus? Tá. É a Gilson, YouTube, a Gilson Vilas Boas. Mas não mudou? Eu mudei, mas é. Você tem que pôr a Gilson Vilas Boas pra chegar no outro lá, entendeu? No. Vixe, nossa. Minha tá no Face. É, tá uma semana atrás, né? Não, tá online aí, não tá? Ah, ao vivo. Peraí, deixa eu entrar na tua coisa aqui. Ah, sim, agora é o Chico. Tá aí.
Ah, tá jogando du? É. Ah, já achei du, tá vendo ali? Uhum. Pegar aqui, Douglas. Cara, dentro da safe, pega o morro. Você pega os caras. Precisando de um colete, cara. Carinha, você acha um drop, pô. Agora os caras, agora que tá sobrando, agora não tem ninguém boot mais não, cara. Ó, os boots correndo na play zone. Ó. Tá direita, pé, tá direita. Eu sei, mas tinha negro, desceu aqui, ó. Seis. Uhum. Cinco viu. Deixa os caras descer aqui aquela hora aqui. Acho que já subiu já, né? Tem que ir rodando pra esquerda. Vou morrer pro cara, Pé. Larga a mão desses caras aí. Não, eu vou largar a mão. Só que aí eu tenho que apoiar minhas costas, né? Vai eles aí. Pra baixo ainda. Ei. Uhum. Esse eu tava só. É. Sumiu os caras, mano. Direita, direita, direita. Em cima de você, direita. Esquerda, esquerda. Aí, não, pega, costa. Aí. Mais um, mais um, mais um.
Vai ter que rilar, vai ter que rilar. Ó o gás, ó o gás. Vai. Ah, que bosta, cara. Você demorou pra olhar a costa, mano. Então. Ah! Você não ouviu, não, mano? O esfone tá meio ruim, cara. Pô, você morreu pro Fat Tira, cara. Hã? Você morreu pro um Tira, cara. Você morreu pro qualquer um, não. O Tira? É o clã do Tira. Ah, é, ué. Então teve bom, ué. Caralho, velho. Cadê vocês? Mãe. Cadê o seu, Jailson? Você e o... Tô entrando aí. O seu, o Jack. Tô entrando aqui. Ah, caralho, hein, Douglas. Ali eu deveria ter ido, ter ido mesmo. Eu tô falando, ó. Só direita, era só virar pra direita, mano. Entendi. Eles dão 360. Meu fone tá ruim pra escutar, cara. Vou ter que comprar um melhorzinho pra mim. Ou eu que tô ficando meio surdo mesmo, né, Douglas? Ah, deve ser, porque não pode. Dois caras cavalando nas suas costas. Ô louco, Douglas. Dois. Eu vi lá, ele enxergou os caras estavam em cima dele já, não sei como o cara não matou ele. Ah, é ruim. Deve ser ruim, né? Aí depois tinha que correr, que não dava tempo de eu rilar. Talvez dava tempo de eu rilar ali sim, Douglas. Tem um delayzinho ali, você fala, demora uns 5 segundos pra olhar. Uhum. Eita! Pode... Vai, vai. Retorno tá brabo, hein? Cadê você, Jack? Calma, então. Acabamos a partida. Ah, tem que acabar a partida e dar o bicho sem vergonha. Não, aqui, pô. Vai lá, né? Vai te esperar você aqui. Se estiver aí, dá na minha. Tá triste? 13 vivos, só que a sexta tá pequena. Ah, morri. Todo mundo mirado em mim. Acabou aí? Acabou, né? Até mais. Acabou aí, Lu. Pega. Pega. Põe. Ah, cadê o Douglas? Jailson. Oi. Ah, cadê o Dog? Não sei não. Só na E3 mesmo? O Dog sumiu, velho. Ele deve ter ido fazer alguma coisa, que nem aqui tá, ó, nem no lobby tá. Uhum. Mas não fala nada, sabe? É, ele saiu da equipe, né, mas... Bora, vou dar pronto aí de dança.
Quem sabe, né, eles acham sem ser um cretino aí pra jogar com nós. O São Roque tá bom pra achar mapa hoje, cara. Achar no mapa São Roque. Ai, pai. Primeiro partido eu posso ficar meio noob, hein? Será, Jailson? Meio devagar. Chuta, ó. Chutar, ó. E aí, 4? 4. E aí, 4? Alô, 4, Chutaba. Olha o nome do cara, Chutaba come. Ai, pai, que delícia que essa grosa, cara. Cai da Timor. Achei que chutava, não fala não. Quem já caiu perdendo a vida aí? Colete 2 aqui embaixo. Você viu lá o rap do Netinho? Não, não vi. Oi, coloca lá pra você ver da hora depois das partidas aqui. Ficou top, cara. Vocês viram que caiu gente ali na cidade ali? Nem reparei. Viu, Jax, que caiu gente na cidade? Não vi, tá. Ah, vocês pegaram a panelinha? Tem uma cara aqui, Jailson, ou Jack, quem quiser vir aqui. Não, deixa eu pegar ela mais perto. Quero holográfico, a mira que achar isso. Né? Ô, Dan. Oi. Tem uma SLR aqui. Uma SLR eu tenho. Vocês não é mira holográfica, qualquer mira que vocês acharem. Não tem nenhuma, Jair. Boa. Vou na casa ali. Veio, não caiu ninguém aqui. Se caiu. Se caiu, eu vou morrer.
Tá meio bugado o dos tiros ainda, viu? Capacete 3 comigo aqui, ó. Oi? Oi? Capacete 3. É, eu vou largar os pontos do jogo. Ah, achei o holográfico que eu queria, mas já era. Agora eu dou full. Acharam o capacete 3 de dentro aí? Eu acho que o airdrop é o que perde nós. Não, eu caí em Paradise. Eu vi caindo. Nossa, essa mamão tá até dura. Frio. Se achar um ruim, me fala. Eu acabei de desfazer, não. Qualquer um, hein? Achando é teu, Jair, seu põe. Já pega. Eu tava com o com comprido, sabe? Aqui, achei um põe aqui, ó. Mas não é comprido, não. Eu preciso, Jack. Punha, então. Tô com o punho aqui pra você, viu, Jair? Acharam o capacete 3 lá? Alguém precisa de 3x? Não, tô de boa. Cadê o capacete 3, Jair? Ué, achei que você tinha pegado. Ele tava numa dessas casinhas, mas não lembro qual. Lá no fundo, aquela casinha comprida lá, sabe? Achei o punho que você gosta aqui, Jair, sabe? Cadê você? Toma. Valeu. Vem cá, acho que o capacete 3 tava aqui, ó. Vem cá. Se eu não me engano, ele tava aqui, ó. Ah, já pegaram já aqui, ó. Tava aqui. Deve ser o mudinho ali que pegou. Tem outra fatia aqui. Olha o gás, ó. Ah, mas tá, o gás chegou agora, Jesus. Cadê Jack? Vou aí pegar aí. Ô, Dan, você vai precisar de fatia? Não, já ó. Tem 6x. Ah, vocês pegaram a panelinha dos 6, né? Ó, Jack, ó, minha panelinha. Como é que pega isso aí? Tá lá no deixa negócio de equipamento lá. Deixa eu ver, pô. Para aí. É, funciona mesmo. Você não fez, você não explotou nós. Só me fala que você não fez isso, cara. Explotou nós, cara. Que isso? Só testando pra ver se vara mesmo. Se vara ou não vara. Varou não. Ó, drop ali, ó. 140. Vamos lá nele, pô. Tá longe. Pertinho pra chegar lá. Tá não. Não caiu ninguém pro lado de cá. 35 vivo só. Não que vocês estão indo. Quer ir de carro ou dá pra ir de AP? Ah,
Não, pera, não. Tá perto aqui, pô. Tô falando drop. O outro queria um drop. Ah, tá o drop. Tá, tá longe. Luna, passa! Passa! Sai fora! Vou nesse rumo de resort aqui. Uai, tá com a skin da panela aí, Jus? Tô. Onde você roubou isso? Ganhei. Todo mundo ganhou nessa atualização. Não, não vi não. Olha o drop ali. Eu não ganhei essa volta não. Onde é isso? Na frente aqui. Ah, cara, vai spotar nós, cara. Chegar aqui, vai chegar gente spotando, cara. Para com isso. Pegou só o capo. Pegou só o capo? Não vai pegar Rambo, não? Não, tô de boa. Acho que eu vou de Rambo, cara. Cadê? Cadê a mira? Cadê minha mira optrônica aqui? Quem deu esse piradão aí? Nossa, a rampa é pesada, cara. O homem anda até devagar, né? Uhum. 33 vivos nessa safe, tá louco. Começa a guerra mesmo, filho. É, tá na hora mesmo. É. Drop bem na sua frente. Assim, eu falo, tá longe só. Tá na frente nossa. Tem o outro também, deve nem ter visto o drop cair aqui. Nem o outro eles devem ter visto. Sem bala, não pode esquecer que eu tenho que recarregar ela só no finalzinho, que eu tenho essa mania de dar um tiro, deitar um, recarregar a arma, deitar um, recarregar a arma. Deixa o bobão aí na frente, porque... Eu tava com o wife ativado, não sei agora. Ué, eu desliguei. O bobão na frente, quem morre primeiro, spot. Ele não quer falar, ué. Jack.
Ah, louca dos caras, 20 vivos. Me embora de tiro até agora. Silenciado, não foi? Só porque eu falei, é silenciado pra frente. Na casa. O que vai ter que correr no limpo, hein? Oi, oi. Oi. Na minha frente aqui, ó. Aonde? Mas tá em ban ali. Ah, lá na cidade que tá? Ah, vai dar aqui, olha lá, olha os tiros aqui. Você não quer ir safe? Não sei, tá lá na aranha. Bora safe, dude. Tô indo, tô indo. Na verdade, eu vim até aqui e não vi o cara. Ele tá na aranha ali. Tá um pouco mais da aranha. Viu ele? Não, que mal que tá no menino. Vê não, pô. Ah, tem um carro aqui, ó. Eu não sei porque cair aqui fora aqui, é só lamento. Vai ter que cobrir as costas na esquerda aqui, Adilson. Aham. Telefone? Drop ali na frente. Aqui, ó, aqui, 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 aqui. Ai, filho da puta dele, tá andando no carro ali, no carro, no carro, no carro ali. Na rede do carro. Não vejo, filho da mãe. Ai, ai, mo. Cadar. Cadar. É. Já era. Ah, você não vai fugir, não. Cadê ele? Não passei. Vai passei. Tá sozinho. Moço. Tirou carne aqui, ué. Caralho, também dei capa, cara. Eu não vi não que eu tinha tomado o capa. Nossa, que gatinha. Destruiu meu capacete, óbvio. Só que eu já tô safe aqui já. Ué. Bebelo aqui, ó. Quantos? Deixa eu ver o celular. Deixa eu ver. Que gracinha, quem te deu? É. Tia, te deu. Oi? Fazer a missãozinha. Tá louco, esse cara é silenciado, não sei de onde que eles estão tirando, velho. Não dá pra ver, né? Não sabe. Não, aposta, velho. Ah, Vivi, tá aqui embaixo. Tá embaixo. 230. 210. Tá vindo pra cá. Não dá, cara. Tá puxando, ele tá perto de mim, mano. Tem 6 vivos só, viu? Só pra lembrar os 6. Caramba. Oi, mãe. Tô aqui. Te ligo nas nossas costas aqui, viu? É, fodeu.
Tá indo 6 aí. Ah. Tem outro subindo, Adilson. Vamos finalizar aqui, ó. Adilson. Nas costas, cara. Deixa eu ver. Ai, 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 cara. Costinha, mas tem ninguém agora. Boa. Essa rampa é muito ruim, cara, credo. Não pega esse trem mais, não. Deixa eu ver, papai. Deixa o papai ver. Você cantando. Vai, canta, papai. Pro papai. Canta. Canta? É. Ah, fudeu. É, mano. Tá cantando? Bora da start, minha última. Saideira. Canto pro pai. Uau, uau. Vem cá. Por quê? Mamãe já vem, já. Canta com ela, mano. Ó. Fica resfriadinho, Jailson. É isso, frio do caramba aqui, mano. Cai ele mesmo. Olha aí pra cima. Não, pelo menos eu tô caindo bem. Tem com vocês aí fora? Aqui comigo. Tá lagando, alguma coisa tá lagando pra mim aqui.
Dá pro kit pra ele aí, se tiver. Deixa capacete pra mim. Tem um cara ali embaixo. Ruxando o caso, ruxando o caso. Subiu. Ruxou dentro da casa, ruxou. Derrubei em cima. Quebrou minha bala. Ai. Ah, que bosta, cara. Deu. Nas costas. Ah, marquei. Nas costas minha. Lá no prédio vermelho, eu acho. Ah, viu? Lá em cima. Vem. Dele. Tá em cima do... Em cima do prédio vermelho? É. Olha lá, apontando. Esconde, Jack. Hila, Jack. Esconde, Jack. Esconde o quê? Lá na minha caixa tem um kit. Cara, eu puxei as balas. Cadê as balas? Kit tem não. Tá uma caixa ali dentro, ó. Tá vindo. Tá em cima aqui, ó, Jack. Tomou? Em cima aí, ó. Em cima do seu. É dois. Tá atrás da parede, Jack. Ah, tava forte, né? Tô em mim. É louco. Lá em cima, você viu, Jailson? Uhum. Jailson, é, mirando você. Aí em cima. Ai, que raiva. Nem como. Bosta. O cara tá viciado aí, velho. Foi da hora, limpou de quem?